reunião anterior, considera aprovada e solicita sua subscrição. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão, debater a possível violação de direitos humanos. Suspendo os trabalhos por alguns minutos para revisão técnica. Retomo os trabalhos. Essa reunião se destina a receber, discutir e votar proposições da comissão, debater possível violação de direitos humanos no processo de implantação da cogestão das unidades socioeducativas de internação do Estado. A presidência informa o recebimento dos seguintes correspondências. Publicado no Diário do Legislativo, ofício do senhor Davi Alcolumbre, presidente do Senado Federal, publicado no Diário do Legislativo, em 16/10/2020, prestando informações relativas ao requerimento de número 4.192 de 2019. O ofício do senhor Paulo Henrique Dias Barbosa, chefe da divisão do Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, publicado no Diário Legislativo em 9/10/2020, prestando informações relativas ao requerimento da comissão de números 6.730 de 2020. Não publicados no Diário Legislativo, o ofício do senhor Rogério Tiago, apresentando denúncia de violação de direitos humanos, enviado por meio do Fala com as Comissões. Passa-se terceira parte da segunda fase. Passa-se a terceira parte da segunda fase da reunião, que compreende o recebimento e a votação de requerimentos. A votação dos requerimentos de comissão será nominal, em bloco. Essa presidência fará a leitura de todos os requerimentos e submeterá à votação, indagando a cada membro, por videoconferência ou presencialmente, se votam sim, não ou em branco, conforme queiram votar a favor, contra ou em branco. Os membros dessa comissão poderão encaminhar a votação dos requerimentos pelo prazo de 10 minutos, nos termos do artigo 264 do Regimento Interno, devendo-se escrever digitando expressamente para encaminhar no chat online. Os membros da comissão poderão fazer declaração de voto pelo prazo de 5 minutos, nos termos do artigo 254 do Regimento Interno, devendo-se escrever digitando expressamente declaração de voto no chat online. Os membros da comissão que desejarem apresentar requerimento poderão solicitar a palavra à presidenta da reunião, manifestando-se no chat online pela ordem, nos termos do artigo 120, inciso 6º, do Regimento Interno e os demais parlamentares poderão apresentar requerimento por meio da plataforma Sileges. Sobre a mesa, os requerimentos da deputada Beatriz Cerqueira. Deputada que subscreve, requer que seja realizada audiência pública para debater a efetiva implementação da Lei 23.137, de 10/12/2018, que dispõe sobre o pagamento e indenização aos filhos segregados de pais com hanseníases submetido à política de isolamento compulsório em Minas Gerais. Ainda da deputada Beatriz, que seja realizada audiência pública para debater e buscar esclarecimento sobre o acordo anunciado entre o governo do Estado e a Vale S.A.
referente aos danos causados pelo crime decorrente do rompimento da barragem de Córrego do Feijão, Brumadinho, tendo em vista esse acordo não levou em consideração a participação dos atingidos, bem como a ausência de um amplo debate sobre a sociedade civil e outros poderes do Estado de Minas Gerais. Requerimentos da deputada Ana Paula Siqueira, do deputado doutor Jean Freire, deputada Laura Serrano. Que seja realizada audiência pública para debater no escopo da comissão o atendimento aos adolescentes privados de liberdade no modelo proposto pelo Estado de cogestão público-privada das unidades socioeducativas, diante do que prevê o Estatuto da Criança e do Adolescente e a orientação do Sistema Nacional de Atendimento Socioeducativo. Em votação, requerimento, com voto a deputada Ana Paula Siqueira. Voto sim, presidente. Bom dia a todos que estão nos acompanhando nessa manhã. Bom dia. Como vota a deputada Beatriz Cerqueira? Bom dia, voto sim, presidenta. Aprovado o requerimento. Eu, deputado André de Jesus, voto sim. Aprovado o requerimento. Passo a presidência para a deputada Beatriz Cerqueira para aprovação de requerimento de minha autoria. Requerimento de comissão das deputadas Leninha e Andréia de Jesus. As deputadas que subscrevem nos termos do artigo 100 do Regimento Interno requer que seja realizada audiência pública para debater o racismo estrutural e as decorrentes violações dos direitos humanos no Estado. Requerimento de autoria do deputado Betão, deputada Andréia de Jesus, deputado Leninha. As deputadas e o deputado que este subscrevem requerem, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater as ações de despejo promovidas pela Prefeitura de Diamantina na Ocupação Vitória. Requerimento de autoria das deputadas Andréia de Jesus e Leninha. As deputadas requerem, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater o mecanismo estadual de prevenção e enfrentamento à tortura no âmbito da garantia de direitos humanos. Requerimento de autoria das deputadas Andréa de Jesus e Leninha. As deputadas que subscrevem requerem, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater ações de reparação dos atingidos pelo rompimento da barragem de Samarco e da Vale do Rio Doce nos municípios de Mariana e Brumadinho, consequentemente nas bacias do Rio Doce e Paraopeba, visando promover a garantia de direitos humanos. As deputadas que subscrevem, Andréia de Jesus e deputada Leninha, requerem, nos termos do Regimento Interno, seja realizada audiência pública para debater situações de violência política no Estado, violando os direitos humanos fundamentais dos cidadãos. Como vota a deputada Ana Paula Siqueira em relação aos requerimentos? Voto sim, presidente. Como vota a deputada Andréia de Jesus? Voto sim, deputada. Deputada Beatriz Cerqueira, vota sim, requerimentos aprovados. Devolvo a presidência dos trabalhos para a deputada Andréia de Jesus. Passo a presidência nesse momento para a deputada Ana Paula Siqueira para aprovação de requerimentos de minha autoria e de outros deputados. Deputada Ana Paula, só orientando, a votação é nominal e essa precisa. Não, a leitura é eu. A votação é. Eu faço a leitura e a deputada Ana Paula Siqueira Chamo a votação. coloque em votação nominalmente. Requerimento da deputada Leninha, Andréia de Jesus, deputado Betão, deputada Beatriz Cerqueira, deputado André Quintão. Os deputados subscrevem, requer que seja realizada audiência pública para debate da efetiva implementação da Lei Estadual de número 23.137,
de 10 de 12 de 2018, que dispõe sobre o pagamento de indenização aos filhos segregados de pais com rancenices submetidos à política de isolamento compulsório no Estado de Minas Gerais. Pergunto às deputadas presentes da Comissão de Direitos Humanos como votam os requerimentos lidos. Deputada Beatriz Cerqueira, como vota? Voto sim, presidenta. Deputada Andréa de Jesus, como vota? Voto sim, presidenta. Deputada Ana Paula Siqueira, vota sim também no requerimento lido. Devolvo a presidência. Assim dizer, requerimento aprovado, né? Ou não? Requerimento Posso... aprovado. Obrigada, deputada Ana Paula. Suspender, não é? Tá. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, compreende a audiência pública. A presidência, tendo em vista a legislação em vigor, e especialmente a emenda à Constituição Federal de número 107 de 2020, recomenda aos convidados e participantes dessa reunião e eventos de qualquer natureza promovidos por essa casa, que evite em seus pronunciamentos abordarem temas eleitorais ou que caracterizam pedido de voto. A presidência convida para compor a mesa de trabalho a senhora Laila Vieira de Oliveira, educadora social na unidade de acolhimento transitório infanto-juvenil, membro da construção do grupo de amigos e familiares pessoas privadas de liberdade e colaboradora da Frente pelo Desencarceramento. Bom dia, bem-vinda. A outra, a Juliana? Também convido para compor a mesa a senhora Juliana Peito Martins Gonçalves, analista executiva da Defesa Social, pedagoga e membro do Sindicato dos Trabalhadores do Serviço Público do Estado de Minas Gerais, Sindipu Públicos. Bem-vinda. Aproveito. Obrigada. Agradeço às deputadas que contribuíram para garantir o código de aprovação, a deputada Beatriz, que agora também vai abrir uma audiência da Comissão da Educação. E quero muito também agradecer à deputada Ana Paula, que contribuiu também com o coro, mas e é principalmente assim, tem sido uma parceira na defesa dos nossos projetos de lei que tem caminhado aqui na casa. Quero publicamente agradecer Vossa Excelência pelo seu pronunciamento na CCJ em defesa de projetos que há mais de um ano aguardam encaminhamento. Então, quero agradecer publicamente o esforço e a excelência com o trabalho da senhora aqui nessa casa. Deputada, Então, pela ordem. pela. Com a palavra, a deputada Ana Paula Eu Siqueira. quero, né, agradecer aí a sua citação, seu pronunciamento. Esse é o nosso trabalho, né, e fazemos com comprometimento, principalmente porque as causas são causas justas, nobres e que visam aí buscar sempre a dignidade da nossa população. E esse é o meu compromisso número um ao estar exercendo esse mandato de deputado estadual. Aproveito aqui, deputada Andréia, para dizer que eu vou permanecer aqui acompanhando a audiência pública, porque é um assunto que, inclusive, do requerimento que foi aprovado, né, nesta manhã. Esse requerimento que nós aprovamos é um requerimento da Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, uma frente que é coordenada por mim, pelo doutor Jean, pela deputada Laura. E que é uma pauta também prioritária do meu mandato, as crianças, os adolescentes e tudo que perpassa as políticas de atendimento. A perspectiva da audiência solicitada
é para que, de fato, possamos averiguar, né, como ficará o atendimento, como ficará, de fato, o atendimento da política pública para esse perfil, à luz do ECA. E a audiência de hoje, proposta pela senhora, pela também querida deputada Leninha, é fundamental para trazer ainda mais embasamento, para que os nossos olhares possam ser cada vez mais detalhados, para garantirmos que o Estado de Minas Gerais não cometa, com essa proposta de cogestão, injustiças e precarização na política pública a esse perfil tão importante na nossa sociedade. Então, permanecerei aqui na audiência, acompanhando atentamente, e podem todos, né, que nos estão nos acompanhando aí, que acompanham a Frente Parlamentar em Defesa das Crianças e Adolescentes, que acompanham o sistema socioeducativo, os servidores públicos da área, nós estamos atentos. E vamos acompanhar minuciosamente para garantir que não haja prejuízo à oferta da política pública e que não haja também um falso ganho econômico para o nosso Estado, né? Que nós temos que observar muito que, às vezes, algumas tentativas que se apresentam como economia podem virar gastos no futuro e ainda com dano à oferta da política. Então, estarei aqui acompanhando com vocês toda a audiência. Obrigada, deputada Ana Paula. De fato, é um tema que vai ser amplamente debatido nessa casa. Quanto mais audiências, mais acúmulo sobre o tema. Então, de fato, terá a audiência aqui na Comissão de Direitos Humanos, numa perspectiva de observar toda a forma de violação de direitos humanos daqueles que precisam do serviço, dos trabalhadores, dos usuários. E também haverá audiência pela frente, como informado pela deputada Ana Paula, e pela a Comissão de Segurança Pública também irá debater o tema correlato. Quero agradecer de maneira especial a disponibilidade de quem se deslocou, veio até a casa. Incrivelmente, são mulheres também que estão à frente da luta pelos trabalhadores, mas também pela luta daqueles que estão, nesse momento, precisando do serviço de atendimento de qualidade para a nossa juventude e tem uma perspectiva de desencarceramento. Acho importante debater isso também. Quero registrar e agradecer a presença, por via remota, do senhor Robson Sávio Reis Souza, presidente do Conselho Estadual de Defesa dos Direitos Humanos, a senhora Vitória Murta, articuladora da Agenda Nacional e da Frente Estadual pelo Desencarceramento de Minas Gerais, a senhora Débora Cecília Ribeiro Costa, analista executivo da Defesa Social e Assistente Social. Bem-vindas e obrigada. Então, bem, essa audiência nós abrimos para que a gente pudesse discutir a implementação do sistema de cogestão do sistema socioeducativo, que no último dia 27 foram publicados editais referentes a 12 unidades nos municípios de Belo Horizonte, Sete Lagoas, Ipatinga, Araxá, Uberaba, Tupaciguara e Unaí. Já funcionam nesse modelo duas unidades em Passos e no sul do estado, outra em Patrocínio, no Alto Paranaíba. Isso significa que a gestão administrativa, a manutenção e a operação de unidades ficariam a cargo de uma organização social, que chamamos de OS. O estado ficará encarregado de aplicação de medidas socioeducativas. Ou seja, o Estado transfere parte da responsabilidade para uma entidade sem fins lucrativos. Quero lembrar que tem uma lei federal, a Lei 12.594, que estabelece em seu artigo 4º que compete ao Estado formular, estipular, coordenar e manter o sistema estadual de atendimento socioeducativo, respeitando as diretrizes fixadas pela União. Ou seja, pela lei, toda a responsabilidade em relação ao socioeducativo é do Estado. Quero dizer que esse processo crescente de esvaziamento do Estado,
de transferência de responsabilidade para terceiros nos preocupa muito, além do descumprimento de lei federal. Estamos assistindo o governo do Estado a ampliar iniciativas nesse sentido na segurança pública, mas também em outros setores, como os casos das empresas públicas, Codemig, Cemig, Copasa. É uma política deliberada de reduzir e esvaziar as funções do Estado em benefício de iniciativa privada, inclusive em setores fundamentais em que o papel do Estado é essencial, como a segurança pública. Aliás, é o único que tem competência para lidar com a segurança pública, é o Estado, está previsto na Constituição. Mas, para além dessa política equivocada, no caso da cogestão do sistema socioeducativo, percebemos uma série de incoerências e inconsistências. O governo diz que não há prazo hábil para a realização de concurso público e contratação de pessoal. Por isso, se vê obrigada a implantar o sistema de cogestão. Isso porque há um impedimento legal de contratação pelo Estado, que não seja, é o período eleitoral, né? Que não seja por meio de concurso público, que é provisório, né? Impedimento. Temos que dizer que o governo do Estado já sabia, como todos nós também sabíamos, que a contratação precária de pessoal não é permitida. Ele assumiu o governo em janeiro de 2019 e nós já estávamos próximos do fim de 2020. Então, nós perguntamos por que que o concurso não foi planejado há mais tempo. Pergunta ainda, se não há tempo para a realização de concurso público, por que que há tempo de transferência de gestão? Ou se essa implementação de cogestão já estava planejada? São perguntas que o governo do Estado, infelizmente, não está aqui para responder, e é preciso registrar isso. A ausência do Estado nessa audiência é um desrespeito com quem está aqui, representando os trabalhadores, mas representando os usuários, os familiares. Fato é que essa decisão do governo vai atingir diretamente servidores públicos efetivos, que, segundo informações, foram divulgadas pelo subsecretário Bernardo Pinto, que serão transferidas para outras unidades. Mas essas unidades já estão em outras cidades. A vida desses servidores, de sua família, em alguns meses, será virada de cabeça para baixo, que definitivamente não é assim que o serviço público, o servidor público merece ser tratado. O servidor público tem direito e deve ser respeitado. Mas eu quero falar aqui é da garantia de proteção dos adolescentes, como é estabelecido pelo Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA. Os adolescentes se encontram no sistema socioeducativo, socioeducativo, não é cadeia, precisa de garantia de alimentação, de saúde, da continuidade da educação, do atendimento psicológico e de todo o apoio e facilitação no seu processo de ressocialização. Que é outra palavra que a gente precisa sempre debater, né, Naya? Então, novamente, fazemos mais perguntas. Como as políticas de atendimento a adolescentes serão implementadas pela cogestão? Como o Estado vai acompanhar o monitoramento desse atendimento? Quais as consequências para os adolescentes dessa descontinuidade do atendimento com a mudança de gestão? Qual será o comprometimento dessas entidades com os adolescentes? Vai estar previsto no edital? Que análise? Como que será feito? Qual é a preparação e a condição de atendimento das pessoas que serão contratadas pela cogestora? Uma outra pergunta, qual o comprometimento real da entidade de caráter privado que tem, quanto mais gente presa, mais repasse, qual que será o controle disso? Comprometimento efetivo de uma função que é do Estado. Não podemos tratar adolescente como número, cabeça de gado. Essa lógica de que cada adolescente tem um custo X e que vai gerar um lucro Y, é desumano e é o retorno da senzala, o retorno é rasgar a Lei Áurea, que até hoje está incompleta.
não resolve problema e cria outros. Estamos preocupados, inclusive, com o risco de desrespeito aos direitos humanos. Então, queremos resposta do governo, queremos garantir o direito para os adolescentes, para os servidores, e queremos que o Estado cumpra o seu papel de proteção, de garantia dos direitos humanos e da observância de leis, como a que a gente já mencionou aqui. Com isso, eu já abro a palavra aqui para a gente iniciar nossos debates, ouvir os especialistas, ouvir e as pessoas que acompanham a audiência, que também possam participar pelo chat, pelos instrumentos da casa, para que a gente faça um debate de qualidade e que a gente saia daqui com condições de exigir o cumprimento da lei. Vamos ouvir agora a senhora Vitória Murta. É articuladora da Agenda Nacional e da Frente Estadual pelo Desencarceramento do Estado de Minas Gerais. Bem-vinda. Bom dia. Primeiro, eu queria agradecer, né, à deputada Andréia, à deputada Leninha, às assessorias, deputada Ana Paula, que também está acompanhando, e a todo mundo que está acompanhando a audiência também, né? Deixar registrado, né, minha indignação, do Estado não ter comparecido nessa audiência, né? Eu acho que isso, demonstra muito que a gente tem falado, né, dessa falta de diálogo, falta de transparência, falta de publicidade nesse governo que está em curso em relação a questões sérias, né, como a juventude, sinceramente, dessa população. E aí, eu acho que isso já abre audiência com uma impressão que fica, né, desse governo. Primeiro, eu queria dividir minha fala em duas partes, né? Primeiro, o contexto geral ao qual inserem essas cogestões, essa proposta de cogestão, depois um contexto específico, né, do impacto dessa cogestão no sistema socioeducativo de Minas Gerais. Eu acho que sobre o contexto político geral, a deputada Andréia, ela trouxe bem, né, um aspecto de cada vez mais o interesse privado sendo colocado acima do interesse público. E isso, eu acho que essa semana, né, os ocorridos, né, em relação ao governo federal, foi um chamamento para a gente, assim, né, do tanto que é importante a gente se posicionar, né, em relação a essas políticas neoliberais que estão sendo postas, tanto pelo governo federal quanto pelo governo estadual aqui em Minas Gerais, né, que é alinhado com essa política de privatização, que é alinhado com essa política de diminuição da máquina pública em prol dos interesses privados, enfim. E aí eu acho que essa semana é bem propícia para esse debate. E aí, nessa linha, né, outro fator que também vem sido explicitado, que eu acabei trazendo para frente na fala, é justamente a falta de diálogo com a sociedade civil por parte da Secretaria de Segurança Pública de Minas Gerais. Eu componho, né, a Frente Estadual pelo Desencarceramento aqui em Minas Gerais, componho também a Agenda Nacional pelo Desencarceramento. E é nítido, o tanto que o poder público em Minas Gerais, tanto o Estado quanto o Tribunal, são fechados ao diálogo com a sociedade civil, inclusive comparando, com outros estados, né? A gente vê isso de forma bem explícita quando o nosso diálogo, né, com o GMF, que é o Grupo de Monitoramento e Fiscalização do Sistema Prisional e das Execuções das Medidas Socioeducativas, a gente tenta esse diálogo, a gente manda ofício, a gente tenta dialogar, a gente tenta saber, a gente tenta participar dos comitês, que inclusive preveem, né, a presença da sociedade civil, e a gente só recebe negativa. E essa negativa não vem só do judiciário, essa negativa também vem do poder público executivo estadual, né? Quando a gente tentou, né, participar do comitê de acompanhamento das execuções, em relação ao Covid, a resposta que a gente recebeu foi: o comitê é instituído apenas por autoridades e dirigentes máximos nomeados pelo Zema. Eu acho que isso é mais um fator, né? Essa resposta foi bem explícita de qual é a política desse governo, né?
eles criam um comitê que vai acompanhar essa execução, e aí a sociedade civil não pode acompanhar a execução, as medidas que estão sendo feitas, enfim. E dentro disso, né? Outro elemento que vem sendo deixado cada vez mais explícito por esse governo estadual é a questão de não são apresentados projetos, só são apresentados, né, para a população e para os próprios servidores quando já está feito, os editais já estão prontos, já vão lançar, já é uma certeza, né? As políticas públicas, elas não são colocadas em xeque. E isso foi deixado bem explícito na apresentação da cogestão. Foi uma reunião com servidores, e aí essa cogestão foi apresentada como uma certeza. Inclusive, as unidades já estavam delimitadas, como seria, feito esse processo. Os editais saíram essa semana, sem nenhum espaço para diálogo, nenhum espaço para a sociedade civil se manifestar sobre como é que está ocorrendo, por que está ocorrendo, e pior, sem embasamento, porque a única justificativa que o Estado apresenta é a questão de contratação de servidores. E aí a gente se depara com uma coisa muito interessante, né? Essa apresentação que foi feita, ela não traz nada em relação à execução da política pública de fato. Por que a cogestão seria melhor? Por que que atenderia os adolescentes? Isso não é nenhuma preocupação. E aí a gente fica bem surpresa, assim. Não existe uma preocupação por parte do governo estadual de demonstrar que a cogestão é um modelo bom ou que é um modelo que vai atender as necessidades dos jovens. Isso não é uma preocupação. A única preocupação foi: não temos verba, não podemos contratar, não podemos fazer concurso. E aí vamos implementar a cogestão em várias unidades ao mesmo tempo. E aí eu deixo também, né, enfatizo um elemento que foi trazido, que essa cogestão seria um plano piloto. Então, veja bem, não é como se o projeto do Estado fosse implementar a cogestão por um tempo e por falta, né, da possibilidade de contratar ou de realizar concurso. Não, isso é um plano piloto. Então, a gente vê que isso é um projeto, e que é um projeto que pretende ser expandido, né? E aí, dentro desse contexto, já trazendo para um contexto específico da cogestão, do que está acontecendo e quais vão ser esses impactos. Uma coisa interessante, a manutenção e a ampliação de vagas para o cumprimento de medida socioeducativa, ela está prevista no plano plurianual da ação governamental, né, que foi aprovado, que começou a valer, né, em 2020, o último plano plurianual. Então, se esse plano plurianual já previa a expansão de vagas e mais, já previa essa cogestão. Por quê? Todos os editais que estão no site, que foram lançados, está explícito que a verba para essa cogestão vem desse projeto de manutenção e ampliação das vagas. Essa verba, ela não vai vir daquele projeto de pura manutenção das vagas. Então, a gente vê que é um projeto alinhado, né? Tanto a expansão de vagas no sistema socioeducativo para a internação, quanto à manutenção dessa cogestão. Então, por que que isso foi apresentado para a gente em cima da hora? E aí, um mês depois, lança edital, e aí, sem conversa com ninguém, sem reunião, sem diálogo com a sociedade civil. As reuniões que são feitas, né, é basicamente mostrando esse PowerPoint aqui de como que vai ser feito, já está pronto e não tem nada para discutir. E aí, esse formato, né, que a gente tá sujeito. E aí, outro elemento, né, que eu queria trazer também é a questão de que, muitas vezes, a SINASE, que gere, né, as medidas socioeducativas, do ponto de vista do Estado, esquece que, a SUASE, né, esquece que no SINASE está previsto que o Estado, ele também tem competência de articular o desenvolvimento das medidas socioeducativas de meio aberto nos municípios. E aí, quando a gente vê
que a grande parte dos municípios do interior de Minas não tem um desenvolvimento de projetos em meio aberto, de liberdade assistida, né, que sejam casados com projetos de prevenção à criminalidade. Grande parte dos municípios não tem. A maioria dos municípios, né, acaba que o meio aberto acaba sendo aquela prestação de serviço à comunidade, que muitas vezes acaba sendo uma assinatura no papel ali e pronto. Então, não existe essa preocupação com essa parte que é a função do Estado. E aí ele vem com um discurso de temos que interiorizar o cumprimento de medida socioeducativa. E aí esse discurso ele só contempla as vagas de internação e menos de semiliberdade? Isso é um absurdo. Por quê? Porque está previsto que a internação e a semiliberdade são medidas excepcionais. Como que você investe na compra de 18 terrenos, né, que foi anunciado, 18 terrenos para a construção de novas unidades de internação? Isso foi anunciado, né, inclusive, no aniversário de 30 anos do ECA, que eles acharam propício anunciar que vai encarcerar mais jovens no aniversário de 30 anos do ECA. E aí eles vão comprar 18 terrenos, vão construir 18 unidades de internação. Então, um investimento gigantesco nisso, mais o investimento da cogestão, porque, sim, a cogestão vai gastar tanto quanto gastaria, enfim, com outras execuções de medida, com outros investimentos, né, que sejam do desenvolvimento da medida em meio aberto. E aí isso é uma escolha. E aí a gente não pode aceitar que o Estado vire para a gente e fale: não, isso não é uma escolha. A única alternativa que temos é criar mais centros de internação. Isso não é verdade. O Estado já falou que não tem superlotação nas unidades de internação. E mais, quando eles falam, né, tem vários adolescentes esperando para cumprir medida na internação e não tem vaga, eles não apresentam dados, eles não apresentam qual o perfil, né, de ato infracional cometido por essa população para ver se ela realmente deveria, né, ter recebido a medida de internação de acordo com o que prevê a lei. E aí a gente fica refém de um Estado que apresenta para a gente não é um projeto, né, que apresenta para a gente uma política pronta, que já vai ser posta em prática, e aí, sem nenhuma apresentação de dados que a gente possa contestar, sem superlotação nas unidades para ser contratada, né, enfim. E aí, finalizo minha fala nesse sentido, né, e também... Não vou aprofundar nisso, né? Mas um dos principais pilares, né, desse governo também é a precarização do trabalho. E aí, quando a gente vê que a justificativa de fazer uma cogestão, que é um trabalho hiperprecarizado, é precarizar mais esses funcionários do que se fosse o Estado contratando, né? É uma precarização da precarização. Como o STF virou e falou que esses contratos precários que o Estado estava em vigor com o servidor, com a maioria, né, dos servidores do sistema socioeducativo, não pode acontecer, ele vira e fala: vamos precarizar mais, vamos contratar empresas para contratar pessoas, ao invés de fazer um concurso. E aí, enfim, esse ponto vai ser melhor desenvolvido, né, eu acredito, pelas minhas colegas que vão falar também. Obrigada, Vitória. Sim, sua contribuição foi muito importante. Inclusive, é possível gerar novos requerimentos nessa audiência a partir da sua fala, que, de fato, nós estamos no escuro diante das decisões arbitrárias do governo do Estado, sem diálogo e sem justificativa, que é fundamental na administração pública, que toda e qualquer ação seja motivada, e essa motivação não apareceu ainda para a gente. Nós vamos ouvir a nossa colega que está aqui presencialmente, a Juliana Peito Martins Gonçalves, que está representando o Sindicato dos Trabalhadores do Serviço Público do Estado de Minas Gerais. Bom dia. Vamos combinar a fala de 10 minutos? Eu esqueci de falar. Bom dia. Sou Juliana, aproveito para agradecer, né, o convite para participar da discussão aqui com vocês na audiência de hoje. Eu acho que a Andréia e a Vitória já colocaram os principais pontos, né, da questão da cogestão.
É que eu só complemento a Vitória que não houve uma reunião com os servidores. Na verdade, os servidores ficaram sabendo por uma reunião que houve com os diretores. Então, até hoje, oficialmente, os servidores do sistema não têm nenhuma informação oficial e transparente com relação a essa cogestão. A gente está trabalhando em cima do PowerPoint que está sendo apresentado em todos os locais, né? Eu acho que eu começo a fala, na verdade, com perguntas mesmo, porque a gente teve reunião até com o CAL, com a CEPLAG essa semana, que a gente questiona que o modelo de cogestão ele é apresentado, na maioria das vezes, sua implementação é feita quando a política pública deu errado, que não é o caso do socioeducativo. Né? A gente, inclusive, pontuou isso com a CEPLAG, né? Que é uma política que foi já consolidada, né? Inclusive reconhecida a nível nacional, né? Nesse percurso que ela fez de 2008 até 2020, eu nem diria 2020, porque eu acho que a coisa deu uma estagnada há uns anos para trás. Então, assim, a gente coloca isso. Por que da cogestão numa política que já foi consolidada, que tem uma política construída, uma metodologia escrita, né, e muito bem implantada? Claro que tem questões que precisam avançar, óbvio. Né, não, eu não estou aqui dizendo que ela é perfeita. A gente sabe que tem pontos para avanço, mas não para retrocesso a esse ponto. E aí... A gente tem, inclusive, dados, né, com uma reincidência de 30%, se a gente pegar no nível nacional, são poucos os estados brasileiros que apresentam uma reincidência dessa quando apresenta, até, inclusive, porque tem alguns estados que já trabalham na cogestão. Então, os receios enquanto política que a gente tem apresentado enquanto sindicato, né, diz respeito a uma distorção da política pública do socioeducativo com relação ao que preconiza o ECA, por exemplo, né? Que diz que um respeito ao sujeito em formação, que a partir do momento onde pode ser visada a questão de meta, como que vai ficar isso? Né? Se a prioridade for meta, como é que fica o subjetivo na política? Né? A dificuldade em relação à fiscalização, considerando que numa instituição, né, de iniciativa privada, o acesso a isso fica muito mais complicado. Né, e considerando também que, como tem gestores que podem, inclusive, velar a informação, né, suprimir dados, violar direito, né, esconder fatos, e quem ia acessar isso? Né, inclusive os dados que não são favoráveis à própria instituição. Né, porque seria o gestor apontando o próprio erro, né, e a sua falha. A dificuldade de fiscalização, eu falei, a questão aí é complementando a fala da deputada, que começa, né, falando da questão da economia. A gente colocou, inclusive, para a CEPLAG, essa questão de uma possibilidade de, a longo prazo ou até em curto prazo, de uma enxurrada de judicialização trabalhista. Porque são contratos que a minha carreira de analista ela já existe no Estado, aí cria-se um contrato para contratar profissionais para cumprir a mesma função que a minha, mas com salário, às vezes, 3 vezes menor. E é claro que o Estado, em algum momento, vai responder por isso. Né? Agora, a gente questiona muito essa falta de responsabilização das pessoas que ocupam os lugares, né? Porque a cogestão vem com a justificativa de que falta a mão de obra, né? Com o fim dos contratos. Mas o Estado, de alguma maneira, sabia disso, no mínimo, desde 2010, porque isso foi colocado em todas as reuniões, inclusive as que eu participei. Né, para a CEPLAG, para a SUASE, para a SEJUSP, que já foi SEDES, que já foi Secretaria de Segurança, que já foi SESP. Então, todos os gestores que passaram sabiam dessa ausência de mão de obra que em algum momento ia acontecer, uma vez que o que preconiza
a ocupação em cargo público é o concurso público, não é o contrato. E aí não aconteceu nem o contrato e nem o concurso público. Então, é na ponta, a gente discute muito que até que ponto deixaram a coisa chegar a esse ponto, inclusive para isso, para não ter uma contra-argumentação à cogestão. Porque ou é a cogestão ou o sistema para em fevereiro. Que é o contrário, por exemplo, do sistema prisional, que teve uma caso tenha a PL aqui 2150, né, que tá sendo tramitada aqui para poder regulamentar a questão do contrato. O sistema prisional tem como resolver caso a PL seja aprovada. Deixar o sistema socioeducativo chegar no ponto que nem a PL 2150 resolve o problema dele. E aí os gestores não sabiam disso. E quem responde por isso, né? Então, a questão, por exemplo, da judicialização a longo prazo, pode ser que aconteça num tempo que o governo atual já não esteja. Quem vai responder por isso? Quem vai ser responsabilizado e quem vai pagar por isso lá na frente? E a gente fala que não tem verba pública que dê conta, né? Não tem dinheiro público que dê conta realmente no sistema assim, que a gente anda para frente e volta para trás, vai para frente e volta para trás. Inclusive na questão da cogestão, que já aconteceu aqui no Estado. Então, assim, não tem nenhuma inovação. Tem uma repetição de uma coisa que já fracassou. Né? Que, inclusive, a gente chega no concurso de 2008 para poder suprir e substituir, fazer a transição da cogestão que já teve para a administração direta do Estado. Que aí vieram com isso a consolidação da política, a construção da metodologia, né? E aí, enquanto o outro ponto que a gente tem colocado é essa questão do contrato, né? Que eu falei, a baixa qualificação, porque no primeiro concurso que foi em 2008, de 2008 a 2020, os profissionais se qualificaram, né? A gente tem pessoas que fizeram mestrado, doutorado, que se especializaram naquilo. Quem vai chegar? Chega com essa qualificação? Né? Além da questão da remuneração? E o outro ponto é essa questão da independência desses funcionários também, porque quando se trata do encarceramento, né, no caso da privação de liberdade, a gente sabe que é um espaço que está muito vulnerável à violação de direito, a uso da violência e outras questões. Quem vai denunciar isso? Porque a gente considera hoje, enquanto efetivo, uma autonomia, inclusive, para fazer denúncia. Né? Denunciar tanto a violação vinda de servidor para o público atendido ou de gestor, né? Abuso de gestores em unidades. Mas, considerando que a contratação venha de maneira precária, quem vai fazer essas denúncias? Né? Vai virar um lugar, assim, vai ser uma caixa preta, porque até para acessar dados e fatos, a gente aposta muito que vai ficar bem difícil. Fora a questão de autorrotatividade, né? Porque você não tem o que vai prevalecer pode ser a descontinuidade do trabalho, considerando a questão dos não efetivos, né, dos contratos precários. Eu acho que é isso. Obrigada, gente. Obrigada, senhora Júlia. Trouxe outros elementos também muito importantes para a gente debater, né? O olhar do servidor público e de quem é de carreira, fez concurso público, tem esse olhar cuidadoso de observar quantas outras violações de direitos humanos virão e poderão ocorrer ou intensificar com esse trabalho precarizado dos trabalhadores e dessa lógica de entregar para a iniciativa privada serviços que são funções públicas. Quero trazer aqui também a contribuição de quem está acompanhando audiência, a gente está com essa limitação de presença aqui na casa, mas as pessoas têm participado pelos instrumentos de comunicação da casa, então no site, quem quiser se posicionar pode encaminhar perguntas, fazer suas
sua contribuição para o debate. E chegou aqui muito isso, assim, a medida socioeducativa dialoga com a segurança pública, e a segurança pública é função típica do Estado. Então, se não pode, não tem vedação constitucional colocar funções típicas de Estado para iniciativa privada. Também foi tratado esse tema do fato dos servidores, dos funcionários da Sejusp, das condições de trabalho, né? De trabalho, materiais e a qualificação que não está sendo considerada, né? O governo Zema elegeu os servidores públicos como inimigo. Isso desde o começo da gestão, há uma perseguição aos servidores públicos e ele usa de todos os instrumentos, inclusive para precarizar e punir servidor público, porque a lógica da meritocracia não é aplicada nesse caso, né? E aí trouxeram aqui um caso de Pedrinhas, no Maranhão. E talvez a Laila traga o que não deu certo lá no Maranhão e por que o governo do Estado quer aplicar aqui também, né? Algo que já a história demonstra que não funciona, entregar para iniciativa privada a privação de liberdade, que já é, por si só, extremamente violenta e viola os direitos humanos de todas as formas e não reduz criminalidade, não reduz a violência, não dá resposta socialmente para as questões sociais e da desigualdade que ainda está presente no nosso meio. E também a denúncia da mercantilização, né? Vários casos, vários comentários aqui dizendo que há um estudo no campo sociológico, antropológico, que ampara a adoção desse modelo de gestão ou decisão se baseia apenas no mercantilismo, né? Atender interesses dos empresários, meus amigos. Nós precisamos motivar melhor, né, governador, o que leva a essa decisão sem debate público e sem ouvir os trabalhadores. Agora vamos ouvir o senhor Robson Sávio Reis Souza. Ele é presidente do Conselho Estadual de Defesa dos Direitos Humanos. Bom dia, deputada Andréia de Jesus. Ao cumprimentá-la, eu também cumprimento as demais deputadas que já participaram desta audiência, a deputada Beatriz Cerqueira e também a deputada Ana Paula. Quero cumprimentar a Vitória e também a Débora, né, que já fizeram algumas colocações aqui anteriormente, a todas as pessoas presentes nessa audiência pública. Eu queria, deputada, muito rapidamente reportar aqui aos presentes, né, tanto fisicamente quanto virtualmente nessa sessão, que o Conselho Estadual de Defesa dos Direitos Humanos teve uma reunião plenária no mês passado e entre os pontos que nós discutimos estava essa questão dessa chamada cogestão do sistema socioeducativo aqui de Minas Gerais. E, obviamente, que este tema nos preocupou e nos causa grande estranheza. Em primeiro lugar, que nós sabemos, né, como já foi dito aqui pelas expositoras que me antecederam, que não obstante muitas dificuldades inclusive de financiamento e de composição de equipes para a implementação das medidas socioeducativas em meio fechado, o sistema de socioeducativo, principalmente no que tange a tais medidas, em regime fechado, ele é muito exitoso no Brasil. Eu faço parte do Fórum Brasileiro de Segurança Pública e nós temos uma série de estudos que mostram que há uma grande efetividade nas medidas que estão lá pregoadas pelo ECA, que é o Estatuto da Criança e do Adolescente. É verdade que é um sistema que, ele, sob o ponto de vista financeiro, ele é mais caro, mas é justamente pelo fato do Estado ter o dever e obrigação de investir justamente nesse sistema, é que ele tem uma melhor e maior efetividade. Então, em primeiro lugar, é muito estranho que um sistema comprovadamente mais efetivo, né,
E aqui eu estou falando de efetividade, não estou falando de eficiência, porque está na moda ultimamente, principalmente em governos liberais e ultraliberais, tratarem o Estado e a gestão pública simplesmente na perspectiva da eficiência, custo-benefício, como se pessoas, né, fossem máquinas ou fossem simplesmente números, e assim as pessoas fossem reduzidas a resultados mensuráveis. Essa não é a lógica de um Estado democrático que encara, né, que encara o cidadão como um sujeito de direito. Então, estou falando aqui sobre a ótica da efetividade e não sobre a eficácia, que muitas vezes é o principal instrumento utilizado por governos neoliberais e ultraliberais para, como disse certo ministro da Economia atual, vamos privatizar tudo, né? Ou seja, para quem pode pagar e comprar serviços, a vida ficará boa. Para os 70%, 80% da população, eles ficarão a Deus dará, né? Então, é muito estranho, primeiro, esse tipo de medida. Em segundo lugar, que é importante, deputada Andréia e demais amigas e amigos, que nós consideremos toda uma luta histórica desenvolvida, né, desde a década de 1980, passando pela efetivação do ECA, do Estatuto da Criança e do Adolescente, até chegarmos no SINASE, que é o Sistema Nacional de Atendimento das Medidas Socioeducativas, que, na verdade, é uma grande construção democrática, né, plural, e juntamente com a sociedade e o governo, para que o sistema socioeducativo e as medidas socioeducativas e tudo aquilo relacionado ao ECA pudesse ter grande efetividade, tendo em vista a prioridade, né, que nós temos, inclusive, sob o aspecto constitucional, no cuidado com a criança e com o adolescente no Brasil. Portanto, quaisquer medidas que ferem, né, essas políticas historicamente construídas, inclusive, no meu entendimento, elas afrontam não somente em relação à construção histórica, mas, inclusive, um preceito constitucional. Então, acho que isso é muito importante nós considerarmos também essa questão. Uma outra questão, deputada, que já foi de alguma forma levantada aqui. Como que se propõe, né, cogestão e transferência de um sistema como esse sem que a sociedade mineira tenha um conhecimento adequado de como é feito o monitoramento, a avaliação desse próprio sistema? Como que isso tem sido apresentado à sociedade? Quais os resultados efetivos, né, que poderiam dar conta de que esse sistema mereceria uma outra forma de administração? Quer dizer, não há nenhuma medida a respeito disso. O que há efetivamente é uma tendência histórica, né, do atual governo de transferir para o setor privado, e não sabemos, né, quais são os motivos, aquilo que é próprio do serviço público, aquilo que é responsabilidade e dever do serviço público. Toda política pública, como nós sabemos, ela precisa de ser monitorada, avaliada, para que, eventualmente, a partir de uma conversa com a própria sociedade, possa haver alguma proposta de modificação e de alteração dessa política. Quais são as informações que nós temos? A representante do Sindicato dos Servidores acabou de nos dizer que não há esse tipo de preocupação do atual governo, né? Então, nós não podemos aceitar, enquanto sociedade, e o Conselho Estadual de Defesa dos Direitos Humanos aqui de Minas Gerais é um porta-voz das demandas da sociedade, que alterações dessa natureza sejam feitas à revelia de se apresentar, de fato, quais são, né, os indicadores que eventualmente poderiam propor mudanças na administração do sistema socioeducativo, e mais do que isso, que tais mudanças elas só poderiam ser feitas, ser implementadas, a partir de um amplo debate com a sociedade, envolvendo, inclusive, os servidores que atuam nessa área. Então, nós precisamos de levar isso em consideração. Um outro ponto, deputada e demais amigos e amigas, que eu gostaria de rapidamente tratar aqui. Nós temos uma série de informações, depoimentos de pessoas que trabalham no sistema, que não há, digamos assim, uma avaliação positiva do que já foi feito no Brasil, por exemplo, em termos de transferência do sistema penitenciário para a iniciativa privada. O caso de Minas Gerais ele é emblemático, porque isso aqui foi anunciado aos quatro cantos que
que seria a salvação da lavoura, e pelo contrário, nós sabemos que não foi, e há muitos problemas, mas mais do que isso, em vários estados do Brasil, nós temos notícias que tanto no sistema penitenciário quanto no sistema socioeducativo, né, essas ações de transferência para setores da sociedade, além de muito onerosas, né, e, portanto, é uma falácia a economia de dinheiro, elas acabam trazendo uma série de problemas, inclusive de efetividade dessas medidas. Eu queria, deputada, lembrar a todas e a todos o que está acontecendo no Brasil exatamente neste momento. Né? Essa sanha neoliberal, ultraliberal, de transferir responsabilidade do Estado para a iniciativa privada, fez com que vários estados do Brasil, né, criassem, através dessas OSs ou OSSs, uma série de hospitais para o tratamento da Covid, terceirizando uma iniciativa privada. E o que é que nós estamos vendo na maioria desses casos? Corrupção, desvio de dinheiro, maltratamento dos usuários, os usuários sendo tratados simplesmente como se fosse um cliente de banco ou de um supermercado, porque essa é a lógica empresarial. Há abundantes exemplos da inefetividade dessas transferências, ainda mais quando são feitas a toque de caixa, para setor, o terceiro setor e outros setores da sociedade. Nós temos abundantes exemplos sobre isso e o governo insiste nessa prática. Tentou fazer aqui com o hospital de campanha lá do Expominas. Todos acompanharam essa história. Né? Ministério Público, sociedade civil, imprensa em cima, acabou que não conseguiu. Agora, para um tema que ele é objeto de muito tabu na sociedade, que é a questão das medidas socioeducativas, parece que abriu-se a porteira para a boiada passar. Então, senhora deputada, nós, inclusive, além de termos solicitado, né, e a Assembleia, através da Comissão de Direitos Humanos, já tinha convocado essa audiência pública, mas também o CONED fez uma solicitação, eu queria dizer para a senhora e para todos e todos presentes aqui, tanto presencialmente quanto virtualmente, que o Conselho enviou um ofício à presidência da Assembleia, ao deputado Agostinho Patrus, também sugerindo que a Assembleia ela pudesse propor um ciclo de debates, né, no âmbito estadual, porque a Assembleia Legislativa tem essa capacidade e essa legitimidade, para que nesse ciclo de debate, envolvendo vários segmentos da sociedade e do próprio Legislativo, isso fosse discutido com a sociedade mineira, né? E fosse encaminhado ao governo que qualquer medida deveria respeitar esse momento que a Assembleia poderia se propor como interlocução com a sociedade para discussão disso, que é algo tão grave, a transferência do sistema socioeducativo para terceiros da iniciativa privada. Então, o CONED também enviou, eu não sei se a Secretaria-Geral da Assembleia já fez chegar ao presidente, um ofício nesses termos, sugerindo um ciclo de debate proposto pelo Poder Legislativo, não somente pelas comissões, para tratar dessa questão, envolvendo vários atores da sociedade e com a capilaridade que a Assembleia tem de chegar em todas as regiões do Estado. Por fim, senhora deputada, eu imagino que as iniciativas feitas por essa Comissão de Direitos Humanos da Segurança Pública, elas são muito importantes, mas insisto, né, que talvez a própria Comissão de Direitos Humanos poderia nos somar nessa ideia de tentar incluir ou ampliar mais o debate com a Casa Legislativa, porque isso ainda daria mais legitimidade, mais repercussão e mais capacidade de inserção da sociedade mineira no debate desse tema, e para que com essa iniciativa, talvez, o governo se sentisse sensibilizado de não tomar esse tipo de medida discricionária e até autoritária sem o devido debate com a sociedade e sem o conhecimento efetivo do que está por detrás dessa ação atabalhoada de rapidamente pensar nessa cogestão do socioeducativo simplesmente com argumentos econômicos, que são argumentos por demais rasteiros quando se trata do desmonte de uma política pública exitosa, com boa efetividade, que é regulada por um Sistema Nacional de Medidas Socioeducativas e que deveria de ser precedida com debate com a sociedade mineira. Por enquanto, senhora deputada, eu agradeço pela deferência da fala e o Conselho Estadual de Direitos Humanos se coloca como um parceiro nesse debate e nessas iniciativas.
Um bom dia para todas e todos. Bom dia, Robson. Obrigada também pela contribuição. Reafirmo aqui o compromisso de levar até o presidente dessa casa e toda a mesa diretora o encaminhamento que o senhor também fez por ofício, que é de abertura de um ciclo de debates, de chamar para essa casa os debates que deveriam ter sido puxados pelo governo do Estado, de pensar e garantir a voz dos trabalhadores, dos usuários e toda a sociedade civil nesse debate, né? Extremamente importante garantir participação. Não tem nenhuma política pública que irá avançar, não tem comprovação de que política pública vai avançar sem participação social, sem participação das pessoas, e essa atitude do governador só reforça o que o senhor exatamente trouxe. De forma arbitrária, fascista, impondo às pessoas, além de descumprir regras federais, ainda impor políticas que são nefastas e violentas contra o povo. Vamos ouvir agora a senhora Débora Cecília Ribeiro Costa, ela é analista executiva de defesa social e assistência social. Bem-vinda, senhora Débora. Bom dia. Primeiro, eu agradeço a oportunidade da gente ampliar esse debate, já que por parte do governo nós não tivemos essa oportunidade, e claramente a ausência do governo aqui hoje diz muito do desinteresse com a pauta direitos humanos, diz muito da entrada, do lugar da cogestão nesse governo. Então, queria compartilhar aqui com vocês um pouco da minha trajetória. Eu sou especialista em criminalidade e segurança pública pelo CRISP e mestre em sociologia pelo UFMG. Nessas oportunidades, eu pude aprofundar um pouco meu conhecimento sobre o sistema socioeducativo. E nessas ocasiões, em nenhum momento, a secretaria demonstrou interesse em dialogar sobre as pesquisas. E atualmente, sequer concede licença aos interessados em estudar e qualificar o sistema, demonstrando total desinteresse pelo aprimoramento da política. Logo, nota-se como os dados qualitativos não são importantes para essa secretaria, haja vista o recente anúncio da cogestão, que não é pautado por dados qualitativos. Assim, eu queria começar destacando a minha fala na pesquisa recentemente divulgada pelo Sapori. Essa pesquisa foi divulgada em 2018, quando ele identificou que a medida de internação de Minas Gerais tem aí a taxa de reincidência de 30%. Essa taxa, ela é inferior aos demais estados do país, inclusive a outros países, então ela é inferior inclusive ao nível mundial. E sabendo então da qualidade do serviço prestado especialmente em Minas Gerais, a gente precisa perguntar qual é o motivo da pauta da cogestão para interromper o que em tese está dando certo. Para além disso, a gente tem aí o Plano Nacional de Atendimento Socioeducativo, correspondente aí do ano de 2013 até 2022. Sim? Eu acho que você está usando dois equipamentos, e aí Sim. O seu áudio tá beleza, mas a sua imagem não aparece para a gente aqui. Era importante, talvez, você juntar a imagem e o áudio no único aparelho, para as pessoas poderem te ver. Ah, tá. Eu não consigo fazer a junção, a não ser que eu fale pelo computador, mas o áudio fica um pouco ruim. Quer ver? Você quer tentar? Eu acho Vamos que é lá. Importante as pessoas verem quem está falando. Aí eu continuo de onde eu parei ou começo novamente? Não, você só continua, né? Se precisar de algum resgate... Então, vamos lá. Além disso, a gente tem também, então, o Plano Nacional de Atendimento Socioeducativo, que corresponde aí ao intervalo de 2013 a 2022. Ele é preconizado pelo SINASE e ele expõe o concurso público e a valorização das carreiras como meta para melhoria qualitativa da socioeducação. Inclusive, o Fórum Socioeducativo do Estado de Minas Gerais publicou uma carta aberta em 2018, cobrando o cumprimento desse plano,
assim como das ações construídas ao longo de um ano pelo estudo de reestruturação do sistema socioeducativo. Contrariando os espaços deliberativos acima mencionados, tem-se o anúncio da cogestão de 10 unidades socioeducativas de Minas Gerais. Sem qualquer estudo técnico demonstrativo da melhoria do serviço mediante essa transformação. Dizer da qualificação do núcleo gerencial como oportunidade da cogestão faz emergir a pergunta de quais foram os impedimentos desse investimento ao longo da administração direta. Enquanto a menção à criação de equipe de fiscalização, qual será a estratégia para ter acesso às violações de intramuros? Sabemos que documentos são manipulados e que no interior das unidades de privação a censura é maior que a capacidade dos interventores de fiscalizar. Dito isso, a cogestão não é novidade no Brasil, muito menos em Minas Gerais. E muitas experiências evidenciam maior ineficiência do serviço prestado e aumento do gasto por parte do Estado, pelo que já podemos antecipar os prejuízos para a socioeducação mineira. Vejamos. Em 2012, o Estado do Espírito Santo contou com a Operação Pichote, que se propôs a investigar a execução das medidas de privação de liberdade operacionalizadas à época pela cogestão. Verificou-se a ocorrência de manipulação de dados dos relatórios técnicos para manutenção dos adolescentes, já que a instituição recebia por indivíduo acautelado. Constatou-se também denúncias de maus-tratos e torturas, já que os monitores não estavam sujeitos às corregedorias do Estado. E a instituição não apresentava protocolo de combate e prevenção de violência institucional. Assim, os funcionários eram demitidos somente em casos extremos, sem tratamento do problema. O Estado do Ceará é outro exemplo de cogestão que não deu certo. Desde o primeiro monitoramento deste sistema socioeducativo, publicado em 2008, o Fórum DCA Ceará e o SEDECA Ceará denunciam que cargos nas unidades socioeducativas são utilizados para atender a interesses privados de vários gestores e de seus respectivos partidos políticos em uma venda de cargos, sendo essa prática apontada como uma das principais razões para o colapso do sistema nos últimos anos, fortemente marcado por centenas de rebeliões, fugas em massa, denúncias de tortura, maus-tratos e mortes de adolescentes. Atualmente, o Estado do Espírito Santo, todas as unidades e casas de semi-liberdade retornaram para a administração direta. E no Estado do Ceará, esse processo encontra-se em transição. E, aliás, Minas Gerais também já foi cogerida até meados de 2007 pelos maristas e pelos padres amigorianos, com experiência com grande apelo repressivo, graves violações de direitos e práticas expiatórias de forte cunho religioso em um Estado laico. Mais uma experiência que não deu certo. Haja vista o retorno atual para a administração direta, ou seja, a cogestão é declaradamente um retrocesso. Outros exemplos podem ser verificados no sistema prisional. Apesar da finalidade da medida socioeducativa ser diferente das penais, os problemas observados na cogestão das prisões são essencialmente administrativos, sendo previsível que se repitam nas unidades socioeducativas. O relatório da Pastoral Carcerária mostra como nas experiências de cogestão, o bem-estar da população é ignorado. Muitas vezes, o preso deixa de receber serviços como saúde, educação e assistência, já que tais políticas oneram o preço da unidade ou diminuem o lucro de quem a gerencia, razão pela qual são reduzidas ao mínimo necessário. E mais, as prisões que operam no modelo de cogestão escolhem os presos com melhor comportamento e oferecem menos postos de trabalho do que as públicas, transformando a ociosidade em regra, porque assim não se aumentam os custos operacionais. Cogerir, selecionando os adolescentes, é nada mais, nada menos que reconhecer a expertise do trabalho da administração direta. Levantamento realizado pela Gazeta do Povo em 2019, no ano passado, mostra alguns números sobre a suposta economia da cogestão. Ano passado, eram 32 as unidades prisionais geridas pelo poder privado no Brasil. Essa reportagem mostra que o Estado paga mais pelo preso na unidade de cogestão, que custa em média R$4.000 por mês. Paga mais do que nas que ele administra diretamente, que os presos custam em média R$2.500.
com detalhes de que nas unidades pós-geridas há mais ociosidade e menos serviço. Ou seja, paga-se mais por um serviço pior, ancorando-se em um suposto discurso de eficiência. Relatório do CNJ sobre a situação das unidades prisionais pós-geridas pela iniciativa privada no Amazonas fornece um diagnóstico bastante detalhado dos problemas desse tipo de parceria. A infraestrutura é precária, falta transparência na forma como os recursos recebidos são aplicados no cotidiano da unidade, muitos presos morrem por questões de saúde, porque, em alguns casos, nem água esses espaços têm. Não é à toa que muitas das unidades que chegaram a ser privatizadas no Brasil já foram fechadas ou reestatizadas. A exemplo do primeiro estabelecimento prisional privatizado em Guarapuava, no Paraná. Exatamente por isso, países como Estados Unidos têm reincidido contratos com a iniciativa privada para a gestão das prisões. O argumento é só um: elas são mais caras e mais ineficientes que as públicas. Então, aqui eu quero listar 5 pontos essenciais para que a gente observe. Vidas não são mercadorias. A entrada da iniciativa privada na gestão dos estabelecimentos desse tipo transforma a privação de liberdade de alguns em lucro para outros. As empresas envolvidas com esse negócio tendem a investir para que mais e mais adolescentes sejam internados e fiquem mais tempo por lá, visto que o valor que recebem pela gestão da unidade está diretamente ligado à quantidade de pessoas custodiadas e, ao mesmo tempo, que essas permaneçam por lá. Ou seja, entre outras coisas, as empresas privadas transformam-se em grupo de pressão política e jurídica para que investimentos que poderiam ser direcionados para políticas sociais de garantia de direitos e de prevenção de delitos sejam revertidos para repressão. Como foi bem colocado aí pela Vitória, finalizando a importância da gente manter a excepcionalidade de medidas privativas de liberdade, e não o contrário. Fica aí a pandemia como aprendizado. Hoje estamos internando menos, não somente por causa da pandemia, mas porque estamos internando casos que realmente justificam a medida privativa de liberdade. Um episódio dramático que aconteceu nos Estados Unidos em 2008 exemplifica esse problema, o escândalo Kids for Cash. Na ocasião, ficou provado que alguns juízes estavam recebendo propinas de empresas privadas, que administravam unidades de internação para envio de adolescentes em conflito com a lei a esses estabelecimentos, porque assim a empresa ganharia mais dinheiro. Será que queremos esse caminho? Outro ponto que a gente precisa observar é a dificuldade de fiscalização. Um dos argumentos apontados pelos defensores da cogestão como grande trunfo é a confecção de contratos detalhados que obrigam as empresas privadas a prestarem uma série de serviços aos adolescentes internados. O problema é que não basta que uma lei ou um contrato exista para que os direitos ou deveres neles previstos se efetivem. A fiscalização de unidades socioeducativas é difícil, dado o seu fechamento em relação ao resto da sociedade. E em empresas privadas, isso é muito mais complicado. Se fosse tão fácil fiscalizar, talvez as prisões em cogestão do Amazonas não tivessem tantos problemas, que colocam em xeque justamente a sua credibilidade nesse modelo. Outro ponto muito importante é a precarização do trabalho. Os trabalhadores desses espaços são fundamentais para a garantia de direitos dos adolescentes internados e para possibilitar que eles consigam sair dali com mais chances de não se envolverem em atos infracionais. Assim, é essencial que esses trabalhadores sejam bem treinados, bem pagos e tenham suficiente dependência das direções para denunciar casos de abuso. Em todos esses 3 aspectos, as unidades de cogestão tendem a ser piores que as públicas, com baixos salários, treinamentos mais precários e índices de rotatividade mais altos, o que aumenta, por exemplo, a chance de violência dentro da unidade. Essa, inclusive, é a realidade relatada por alguns contratados das atuais unidades cogeridas em Minas Gerais. Outro ponto é a censura às denúncias. Em termos de violação dos direitos dos internados, nos casos em que um contratado percebe uma situação de violação que precisa ser denunciada, ele tem menor segurança para efetivar essa denúncia. Afinal, sem estabilidade do cargo, a denúncia pode colocar em risco o seu emprego. Se a mesma situação acontece com o servidor público, ele pode mais facilmente efetivar a denúncia, uma vez que ele não corre o risco de demissão.
o último elemento é violações de direito sem responsabilidade, sem responsabilização do autor. O que acontece é que quando o contratado ele é denunciado por violação de direitos dos adolescentes internados, nessa situação, tendo em vista a falta de estabilidade do cargo e o interesse maior da empresa privada pelo lucro e não pela promoção de direitos, é possível que o funcionário seja simplesmente demitido e não responsabilizado administrativo ou mesmo penalmente, se for o caso, pelos atos que ele cometeu. Assim, a possibilidade de responsabilização desse funcionário é menor se comparada ao do servidor público, o que aumenta a chance de que problemas de tortura e desrespeito aos direitos humanos aconteçam novamente. Em resumo, não temos estudos que indiquem qualquer ganho público, seja em economia financeira, seja em melhoria de serviços, com a entrada da iniciativa privada em unidades de privação de liberdade. No Brasil, já temos muitos exemplos de pesquisas que evidenciam que os resultados são ruins, exceto para quem ganha dinheiro transformando vidas em negócios. Portanto, a cogestão não parece alternativa frente a um beco sem saída. Pelo contrário, é a saída produzida pelo Estado aos seus anseios para com esse público atendido, historicamente estigmatizado. Se já sabemos os limites da cogestão e nesse percurso temos instituições renomadas contra esse retrocesso, como o CRISPR e a coluna justificando com publicações recentes sobre o tema e o BCCRIM, porque mesmo assim o Estado insiste na cogestão. Quais serão as ações para o controle das violações de direitos? O que impede o Estado de fiscalizar tais violações na administração direta? Quais serão as melhorias do atendimento do público atendido? O que foi feito para melhorar o atendimento enquanto administração direta? O que fica claro é um desinteresse público histórico pela socioeducação retratado neste momento pela cogestão. Muito obrigada. Débora, muito obrigada pela sua contribuição. Esse material que você utilizou, que você trouxe várias perguntas, se puder compartilhar com a gente, nós podemos transformar todos eles em requerimento para que o governo do Estado responda de forma mais detalhada, porque até agora não chegou para nós, nem nessa casa e nem para a sociedade civil. Você trouxe bastante coisa, assim, quanto mais a gente vai ouvindo, a gente vai, inclusive, rememorando experiências. Eu já tenho uma militância de anos acompanhando o abolicionismo penal e a luta das famílias para ser tratado de forma digna no sistema prisional e o quanto várias violações de direitos a gente observa e que pouco avançou no Estado Democrático de Direito, né? Tortura, modelos e práticas de tortura da ditadura ainda são utilizados dentro do sistema prisional. Assim que a gente assumiu essa legislatura, eu, deputada Leninha, tivemos em alguns presídios, inclusive fizemos visita técnica no socioeducativo em Patinga, porque as denúncias que chegaram para a Comissão de Direitos Humanos, inclusive de funcionários, infelizmente terceirizados, que precisaram, depois da denúncia, de ter medidas protetivas. A assistente social que nos trouxe vários relatos, inclusive de um jovem que entrou fisicamente saudável no socioeducativo de Patinga e saiu de lá cadeirante. Ele perdeu os movimentos da perna depois de uma medida disciplinar praticada por um agente, e esse mesmo agente continuava trabalhando, foi suspenso da atividade direta, mas estava na atividade administrativa, e as práticas de tortura levaram a 10 jovens serem internados. Eles tinham sofrido surras, um volume de surras tão grande que eles chegaram no hospital desacordados. 10 jovens. Isso, nós fomos até o socioeducativo de Patinga, chegamos lá, viu? Uma situação extrema, assim, os jovens estão acautelados em um porão todo mofado. Então, assim, a realidade, nós estamos falando de que o Estado já há anos
vem abandonando esse espaço e virando verdadeiras masmorras. E a dificuldade de fiscalizar já é grande quando o instrumento é do Estado. E aí eu moro em Ribeirão das Neves, onde tem um presídio público-privado, e as denúncias de violação de direitos até dos defensores públicos vieram dos defensores, que, como é um ambiente privado, a dificuldade dos defensores públicos de estar presente, de fiscalizar, é muito grande, que eles criam regras próprias. A segurança é feita por pessoas privadas também, de iniciativa privada, e eles passam a fazer seleção de quem é os defensores, quem são os advogados que irão atender. E aí eles acham no direito de selecionar os advogados que vão atender o preso que está na parceria público-privada. Então, assim, estamos cada vez mais conscientes que é um sistema que virou um sistema mercadológico, que atende interesses privados e a vida das pessoas. Por último, antes de passar para a Laila, eu quero também lembrar aqui de dois casos que a grande mídia tem denunciado, de jovens presos que foram soltos, dois casos, né? Imagina centenas de outros, de jovens que estavam presos por engano. 2, 3, 5 anos. Aí o defensor público se debruça sobre o inquérito, sempre com a versão apenas da Polícia Militar, e chegar à conclusão de que um jovem negro foi preso e o juiz que reconheceu que a prisão era ilegal falou que a única prova que tinha no inquérito era, ele chamou de suspeita natural. A polícia natural. Tem uma lista do Estado com fotos de jovens negros que são presos porque são suspeitos naturais. Agora, tem outros casos, a gente acompanha aqui de jovens presos porque estavam sendo ameaçados de morte no território e acham que é mais seguro deixar no socioeducativo. Prender para proteger. Assim. Então, isso agora vale muito, né? Porque as empresas vão ganhar em cima disso. E, com isso, eu já passo para a Laila Vieira de Oliveira. Ela é educadora social, numa unidade de acolhimento transitória, infanto-juvenil. O nome é bonito, né? Membro da construção do grupo de amigos, familiares, pessoas privadas de liberdade e é colaboradora da Frente pelo Desencarceramento. A senhora... Bom dia. Bom, eu vou explicar por que eu vou ler, né? Estou vindo de um processo de adoecimento clínico e, para não dizer, né, da história que nós, enquanto trabalhadores do sistema socioeducativo, da saúde, da assistência, da educação, talvez mental, né, nesse processo todo de luta mesmo. Estou muito feliz de estar aqui, vendo o Evandro ali, a Andréia aqui. Durante muito tempo nós estivemos do lado de lá, agora nós estamos do lado de cá. E eu digo nós, porque, né, a gente compartilha essas lutas. Agradeço muito a presença, estar aqui, né, ter visto a Beatriz, e ela se justificou para outra audiência, estar aqui com essas mulheres e essas mulheres que disseram ali também, o Robson Sávio, que eu conheço há muito tempo. Eu vou ler por isso, assim, porque eu acho que a gente se perde muito, às vezes, falando muito, e se emociona demais também, né? Cogestão seria um nome fantasia? Ou qual a fantasia em se privatizar a vida? Ah, só lembrando. Acho que é bom mostrar a cara, né? Essa sou eu. Acho que as máscaras nos ajudam também a militância, mas é importante que as pessoas saibam quem sou eu que estou falando. Agradeço, em primeiro lugar, a deputada Andréia de Jesus, e em nome dela toda a mesa, todos e todas presentes aqui ou virtualmente, e, claro, a equipe de trabalhadores e trabalhadoras que estão com a Andréia, que muito gentilmente me fez o convite para essa audiência, convite esse feito nas ruas de Belo Horizonte, no chão da luta dos trabalhadores e trabalhadoras de Minas Gerais, com os quais ela não se afastou. As nossas divergências no campo de algumas práticas não nos retiram a coerência do ato político. O nosso horizonte é a defesa dos direitos humanos, direitos àqueles que, como diria o Domiciano Siqueira, né, um amigo, um camarada nosso da saúde mental, são direitos que a gente tem por ser gente. E a nossa batalha diária não começou aqui.
A minha, junto ao grupo de amigos familiares de pessoas em privação de liberdade, começou em outubro de 2007. Então, o mês é bem quente, né? Tem Revolução de Outubro também. A gente não pode estar fazendo nenhuma propaganda política, não, mas a gente tem uma Revolução em Outubro também, no cenário mundial. Num local em que eu não me lembro exatamente onde era, e se seguiu num dos diretórios acadêmicos mais de luta da história da saúde em Belo Horizonte, o diretório acadêmico Marina de Andrade Rezende, o nosso querido Damar da enfermagem UFMG. Somos gratos à universidade, mas também somos gratos à dona Tereza, uma espécie de mãe que todos nós, livres e presos, temos. Virgílio Matos, Felipe Alencar, Pedro Otoni, a Soraya e todas as mães, namoradas, tias, irmãs, a maioria mulheres, né? A maioria esmagadora das mulheres que se colocam nesse lugar de visitantes, de apoiadoras e de lutadoras pelos familiares em privação de liberdade. Fernanda Vieira de Oliveira, com a qual compartilho os nomes e sobrenomes, né? Não compartilho genética, mas compartilho as trincheiras da luta abolicionista penal. Eu vou me dedicar um pouquinho a isso aqui, porque eu não represento os trabalhadores do sistema socioeducativo, eu não represento aqui a saúde mental de Belo Horizonte, nem posso fazer desse lugar um palanque para isso. Sou trabalhadora da saúde mental há um ano e 6 meses, mais ou menos. Os meninos e meninas da saúde mental também são privados de liberdade, a gente pode falar disso num outro momento. Procurar até uma audiência pública, quem sabe, mas no futuro, em relação às comunidades terapêuticas, né, que andam prendendo crianças e adolescentes no estado de Minas Gerais. Mas o abolicionismo penal, ele diz que a gente se comporta enquanto enfrentamento à prisão, qualquer que seja. Nós não acreditamos que o modelo de privação de liberdade pode recuperar, ressocializar ou recolocar as pessoas em liberdade de uma maneira melhor, né? A gente pode discutir isso em outro momento. Nós estamos aqui, eu digo nós, porque estou aqui não enquanto trabalhador, né, como eu já disse, fiz parte, no começo, desse coletivo, né, dessa frente pelo desencarceramento. Também a Vitória já fez muito bem essa fala, representando a frente pelo desencarceramento em Minas Gerais. E colaboro agora, né, nesses debates do socioeducativo ali, estou tentando trabalhar junto. E é muito importante que a gente sempre se lembre, porque até tem outros requerimentos de outras audiências aí dizendo do racismo estrutural, né, que vai ser feito aqui, que a maioria esmagadora dos presos e presas do Brasil são negros, a maioria homens, e a gente já tem um crescimento muito grande das mulheres, jovens de periferia com ensino, né, quase que fundamental ou menos que isso. Por que será? Né? Vale a discussão, parece que é óbvio, parece que é tranquilo, até porque se naturaliza quando você privatiza, né? É, por que será que a gente prende, né? A gente, que eu digo enquanto sociedade, a gente prende essas pessoas com essa genética, com esse fenótipo, com esse genótipo, com esse poder aquisitivo. Todos nós, do abolicionismo penal, não acreditamos na privação de nenhum tipo de serviço essencial. Eu, na minha possibilidade de fala aqui no microfone, eu não defendo a privatização de nada, inclusive porque, enquanto abolicionista penal, eu sou anticapitalista também, eu não acredito no capitalismo, mas não é o debate que está sendo feito aqui. Nenhum espaço de direito social deve ser entregue a empresários. Por quê? Porque um empresário visa lucro, e lucro não está associado à vida. Já nos tempos do grupo de amigos familiares, o debate era privatiza a prisão e piora. Imagine uma pessoa presa numa PPP, Política Público-Privada. Quanto mais tempo ela ficar presa, mais lucro, não é? Se ela comete uma falta interna, aumenta a sua pena, mais lucro. E assim acontece. Além da prisão privada, ela ser um local de produção de material. Não sei se vocês estão informados, não sei como é que está agora, nos inícios e quando começou a privatização, as prisões privadas eram locais de trabalho. E, assim, não tenho questionamento de que se trabalhe, mas era um lugar de produção de colete de segurança, cercas elétricas, se produzia, e não sei se se produz ainda, produtos de segurança, o que é mais perverso, né? Porque você vai pensar que a pessoa está presa, cumprindo uma pena ou uma medida, não sei se isso acontece no socioeducativo, acredito que ainda não, mas não duvido que possa acontecer, produzindo materiais de segurança. E aí, a gente lembra do Dario Menossi e do Máximo Pavarini no livro Cárcere e Fábio, que ficou ali, no meu material ali, a gente pode pegar, das Rasp Suisse, eu não sei exatamente como é que pronuncia esse nome, que eram, em Amsterdã,
os primeiros locais de privação de liberdade de crianças, adolescentes e pessoas, eu acredito, com deficiência, que raspavam o pau-brasil, o nosso pau-brasil, para produzir tinta vermelha para a Europa e para levar o nosso... Obrigada. Levar o a nossa madeira para a produção de coisas lá. Imagina isso, não é assim? Então, na gênese, a cadeia, na gênese dela, ela é para gerar renda, para explorar o trabalho das pessoas, né? Outro debate importante que mesmo com condições parecidas com o sistema prisional, o socioeducativo não é igual ao sistema prisional. E aí, eu não vou ler o trecho, até porque a Débora já falou, a Juliana também falou, e assim, trabalhei com a Juliana, né, no sistema socioeducativo, fico muito feliz disso. No meu texto, e eu posso compartilhar depois, eu cito o trecho da reportagem que elas soltaram, né, no Justificando, no jornal Justificando. São coisas diferentes. A gente não queria que existisse nenhum. Eu não gostaria. Mas são coisas diferentes. Em privação de liberdade, o adolescente precisa de ir à escola, até que adulto também, né? Mas existe uma legislação, existe o SINAS, existe vários, que o Robson Salve também citou, várias legislações que dizem que aquele adolescente tem que ser ofertado tudo que ele teria em liberdade. Pode se matar, se rasgar, sofrer, que as pessoas estão cumprindo uma medida, uma pena. Elas não perderam os outros direitos, ou não deveriam ter perdido. Então, ele é diferente. O sistema socioeducativo, e em especial o sistema socioeducativo mineiro, se difere do que se chama a prisão dos adultos. A socioeducação, ou melhor, né, o que deveria ser, deve ofertar todos os direitos que o adolescente deveria em liberdade. Que para nós, do movimento social, aí quando a gente fala de cogestão, e aí eu brinquei, né, com as palavras no início, até porque, né, eu faço palhaçaria também, e eu acho que a gente pode usar o sarcasmo num contexto político que a gente tem, e o que está se usando no nosso governo mineiro e presidencial não é sarcasmo nem ironia, é cinismo. São coisas muito diferentes. As pessoas podem pesquisar um pouco dessa diferença. A cogestão, ela faz isso. Para nós, o movimento social, é privatização, né? Não nos enganemos mais. É vergonhoso continuar com esse véu que mantém os CIPs e ONGs que já atuam no sistema socioeducativo. Gente, eu fui contratada por uma ONG quando eu trabalhava no sistema socioeducativo. Né? Nós já somos contratados por ONGs, por OCIPs, na assistência social, na saúde, em alguns locais da educação também. Então, a gente não tem que fazer como se isso não já tivesse acontecido. Inclusive, a ausência do Estado aqui, para mim, enquanto militante, enquanto alguém que já pesquisou, que fez mestrado no socioeducativo e que viveu essas coisas, é tipo, eu já sei que deu certo. Inclusive, os editais já estão no site do Estado, os editais da cogestão, né? Então, para eles, já está ganho, né? O jogo já está ganho. Agora, quando o Estado fará um debate sério, honesto, contundente sobre concursos, planos de carreira, déficit de trabalhadores e a terceirização de grande parte dos serviços como a segurança? Aí eu vou citar a reportagem do Hoje em Dia, do dia 15. A justificativa para a mudança é a extinção, em fevereiro, de cerca de 600 contratos temporários de agentes atuantes no sistema. E na mesma reportagem, um déficit de 1.700 trabalhadores. Eu não sei exatamente se é isso, mas está escrito lá. E aí, eu cito também o Flávio Sapori, que eu divirjo em muitas outras questões. Né? Não tenho por que aqui fazer uma publicação do pesquisador que ele é. Ele é defensor, né, de muitas questões de aumento de internação, e isso não é o meu caso, mas enquanto... E a política se faz assim, né? A gente diverge, mas quando a gente converge em algumas coisas, vamos fazer um enfrentamento político. É para isso que a gente está aqui. Ele cita, na mesma reportagem, basta recorrer à grave crise na era da FEBEM, Fundação Estadual do Bem-Estar do Menor, com muitas mortes e tantos outros problemas, inclusive a Débora citou também. Há 15 anos já funciona muito bem com a gestão do Estado, já há uma expertise desenvolvida. Não vejo por que da mudança. Não haveria necessidade de repassar para organizações não governamentais, que foi o que foi colocado pela Juliana também, né? A gente já tem uma expertise, eles já têm
trabalhadores preparados para essa função. Por que a gente vai passar para a terceirização? Não é de hoje que isso é questão urgente na pauta dos trabalhadores e não se caminhou nesse sentido. Agora, uma resposta mágica, onde se muda a organização inteira do sistema em nome de uma falsa possibilidade de melhora? Ainda mais propondo que diz aumento de vagas? Prefeitura de Belo Horizonte para discutir internação, semi-liberdade, prestação de serviço comunitário e liberdade assistida. Vou fazer um adendo aqui também. Fui orientadora social voluntária do Liberdade Assistida. Eu me engajei nessas coisas porque eu queria conhecer aquele sistema até lá, né, enquanto arte educadora, né, com aquele grupo com o Evandro. E trabalhei ali e vi a precarização dos trabalhadores da Liberdade Assistida e do PSC. Né? Quando o jurídico vai fazer se cumprir o ECA e preconizar as medidas em meio aberto em detrimento da privação de liberdade? Quando as medidas em meio aberto receberão o tratamento adequado para que funcionem e não aglomerem ainda mais adolescentes nas medidas de internação? Parecem somente perguntas no ar, mas no debate podemos aclarar nossa experiência como educadora, arte educadora, pesquisadora dentro do sistema socioeducativo e região metropolitana para destrinchar esses detalhes, inclusive como familiar de pessoa presa, que eu nunca escondi isso de ninguém, né? Sou familiar de pessoa presa e me engajei nessa luta por isso também. E, para terminar, por fim, a pandemia, e eu tive essa informação por trabalhadores do sistema também, deu a possibilidade de compreender o cumprimento de medidas de internação fora do espaço de privação de liberdade. E, mesmo assim, mantendo o adolescente em processo de responsabilização. Os contatos virtuais, a aproximação com a família, o adolescente cumprindo medida de internação e até mesmo, escuta essa, Evandro, que é maravilhosa, medida de internação provisória fora do sistema socioeducativo. Você acredita nessa coisa linda e maravilhosa? Olha para mim. Dois meninos estão em cumprimento de medida de internação provisória em casa. Eles estão fazendo isso, né? Garantem a possibilidade de cumprir aquilo que a medida nasceu para cumprir. Responsabilizar, mas também manter uma rede de apoio, de cuidado e uma articulação para que esses adolescentes estejam atrelados ao que lhes cabe, que é educação, trabalho, assistência social e vários outros direitos. Direitos humanos que não foram inventados do nada, foram construídos para mudar a relação da doutrina de situação irregular para proteção integral e fazer valer Constituição Brasileira, ECA, LDB, SUS, suas e todas as leis e planos nacionais que regem a socioeducação no Brasil. A informação é que o número de meninos e meninas presas diminuiu no tempo da pandemia e as articulações virtuais foram possíveis para fazer muita coisa. Claro que é preciso pensar em muito mais coisa para ser feita. Por que que a gente vai aumentar o número de vagas e privatizar o sistema socioeducativo agora? Pelo fim de todas as prisões, agradeço muito. Obrigada. Obrigada, Laila. É isso, né? Esses anos todos de trabalho têm adoecido os servidores públicos, né? Nós ouvimos aqui, nessa casa, né, quando a gente estava debatendo a reforma da Previdência, o próprio governador foi nas redes sociais dizer que a gente tem que escolher entre trabalho ou direito. O que significa trabalho sem direito? É o retorno da escravidão. Os governos liberais defendem isso, né? Não é o Estado mínimo, é o Estado ausente da vida das pessoas, e a gente sabe para que caminho, qual abismo que nós vamos cair com essa ausência do Estado. Gente, a gente vai finalizando a nossa audiência. Acho que cumpriu a finalidade aqui de abrir um debate nessa casa sobre essas medidas arbitrárias, impositivas do governo do Estado, descumprindo regras, normas, porque a gente aqui é militante, mas nós trouxemos vários argumentos jurídicos, administrativos, constitucionais, para dizer da
do descumprimento, da inobservância do governador do Estado de Minas Gerais, governador Romeu Zema, em tentar entregar todas as políticas do Estado para a iniciativa privada, para atender os seus colegas empresários, né? Um homem extremamente rico, e que, se tiver 7 vidas, ele não conseguiria gastar o patrimônio que tem. Nós falamos de ponto de vista muito diferente, né? Fui boa parte da minha vida como empregada doméstica, então meu olhar é outro. Estaremos aqui abrindo sempre esse espaço para denúncia, mas para uma reflexão qualificada. Nós sabemos que o sistema de segurança pública hoje é uma reprodução do racismo estrutural e estruturante que persiste em perseguir e não reconhecer a humanidade de negros e negras nesse país, e no Estado de Minas Gerais não é diferente, se ainda temos um governador que trata o equipamento público como loja, né? Como magazine. Mas eu quero finalizar e eu quero deixar aberto aqui para as conclusões finais, aqueles que quiserem fazer suas conclusões. Nós formulamos série de requerimentos aqui, mas também já fomos acionados pelas redes sociais, que continuam mandando muitas perguntas, muitas dúvidas em relação à cogestão, a não ter apresentado um plano, um diagnóstico de como isso vai funcionar. Então, estaremos também transformando todos esses questionamentos que chegou pelas redes sociais do site da Assembleia em requerimentos, para que numa próxima reunião da comissão a gente aprove esses requerimentos e questione o Estado. Estaremos nas ruas também, claro, fortalecendo as famílias que são as mais vulnerabilizadas nessa relação. Porque se eu aqui, como deputada, não tenho nenhuma informação do que o Estado está fazendo, né, que é meu papel fiscalizar, imagine os familiares, as mães, essas mulheres que não sabem o que será da vida dos seus filhos, que serão presos, virão mercadoria para essas empresas que vão acumular cada vez mais o recurso do Estado, com o único fundamento, como apresentado pelo juiz numa grande emissora de televisão, dizendo que o jovem músico foi preso e ficou preso porque ele é um suspeito natural. Nós precisamos discutir isso com qualidade. E aí eu já abro para que as colegas aqui presentes, não sei se as pessoas online ainda estão aí, para suas conclusões finais em 2, 3 minutos. E aí eu passo para a Juliana, que está aqui com o meu lado. Agradecer mesmo a oportunidade e vibrar, né, para que alguma coisa aconteça em termos de ou reversão ou impedimento. Né, eu acho que o esforço está sendo muito para que isso aconteça de alguma maneira, né? Que a gente que se torne mesmo uma questão política aqui da Assembleia, para que amplie a discussão e que assim a gente tome conhecimento de fato do qual é a proposta em si. Obrigada. Obrigada, Juliana. E agora eu passo aqui para o Robson, que eu estou vendo ele aqui, ele está aí atento. As suas considerações finais. Sim, senhora presidenta. Estou atento à discussão, aprendendo muito, né, com todas e todas aqui, e pessoas que nós percebemos um grande engajamento político no tema. Então, deputada Andréia, eu gostaria simplesmente de aproveitar esse momento, se me permite, para reforçar aquela sugestão encaminhada pelo Conselho Estadual de Defesa dos Direitos Humanos à presidência dessa casa, no sentido de promover, né, um fórum técnico de audiências ou algo similar que pudesse envolver a sociedade, os trabalhadores da área, especialistas, que nós pudéssemos, inclusive em Minas Gerais, ouvir outras experiências de outros estados que parece que não são nada exitosas e que a Assembleia, tendo essa capilaridade e essa legitimidade para discutir com a sociedade, esse fórum técnico para discutir essas medidas pudesse ser um momento importante de avaliação da própria efetividade do sistema, inclusive uma avaliação da sociedade, se vale a pena, né, essa aventura privatista que se avizinha.
Então, a minha sugestão, mais uma vez, é reforçar esse pedido, né, que foi feito à presidência da Casa e, obviamente, né, se a senhora, a deputada Andréia, mais as demais deputadas dessa comissão se somarem a esse pedido, eu tenho certeza que a Assembleia será sensível a essa demanda e poderá produzir um belo debate com a sociedade mineira sobre essa questão. Muito obrigado pela oportunidade e sempre à disposição de Vossa Excelência da Comissão de Direitos Humanos dessa Casa. Obrigada, Robson. Indago a Vitória Murta, né? Para fazer uso da palavra para suas considerações. Gostaria de agradecer o espaço. Foi um espaço importante, né? Reforçar também a meu desejo, né, de que o governo do Estado também se envolva nessa discussão, também escute o que a sociedade civil tem a dizer, o que os servidores têm a dizer, e também deixar um convite, né, para quem está acompanhando, enfim, para se somar na luta anticárcere, na luta por um mundo sem prisões, e na luta por um mundo, né, onde a nossa juventude, principalmente, né, a juventude que mora nas periferias, e juventude negra, que é o alvo, né, das operações policiais, é o alvo da seletividade penal, é o alvo também, né, privilegiado do judiciário na hora de enviar essas pessoas, né, para as unidades de internação, muitas vezes criminalizando trajetórias que são trajetórias de abandono, e aí a gente se depara com essa criminalização. Deixar um convite mesmo para que a gente se envolva mais em Minas Gerais nesse debate, que a gente possa fazer uma fiscalização cada vez mais contundente, né, tanto do judiciário, tanto do que o governo vem fazendo nesse sentido, né, e dizer que é isso, nós estamos cada vez mais fortalecidas para esse enfrentamento e convido a todo mundo a se somar. Muito obrigada. Obrigada, Vitória. E agora, com a palavra, a Débora Costa. Eu queria que a gente fizesse jus, né, aos nossos espaços de representação. A gente está aqui na Comissão de Direitos Humanos, com a participação fundamental do Robson Sado, presidente do Conselho Estadual de Direitos Humanos. Temos também o Conselho Estadual da Criança e Adolescente, que são frentes, né, e fundamentais de luta justamente da pauta que estamos abordando aqui. Então, que a gente consiga efetivar a nossa participação política, assim como aconteceu com o SUS, e rapidamente a sociedade civil organizada, junto com as instituições, conseguiram impedir o retrocesso. E quando a gente fala de pautas desse público, eu percebo que a gente tem um engajamento interior, porque, de fato, a gente está falando de um público muitas vezes invisibilizado, estigmatizado. Então, que a gente dê a devida importância, não em defesa das prisões, não em defesa da política de privação, mas em defesa da não privatização e da precarização do serviço. Então, que a gente consiga, de fato, colocar essa pauta como fundamental. Muito obrigada. Obrigada, Débora. Passo agora para a deputada. Então, eu indago a deputada Ana Paula Siqueira, você quer fazer uso da palavra para fazer suas considerações? Sim, presidente. Primeiramente, eu quero... Sim, obrigada, presidente. Primeiramente, eu quero parabenizar a todos os convidados para essa audiência, Vitória Maria, Débora Costa, o Robson, todos que trouxeram aqui informações importantíssimas, valiosíssimas, olhares muito diversos, mas ao mesmo tempo concentrados na busca pela garantia da política pública, na busca contra a precarização dos serviços e também uma discussão de fundo muito importante da dignidade dessas crianças e adolescentes que fazem uso desse serviço. É muito importante, gente, um debate como esse, porque muitas vezes, e na grande parte da nossa população, não conhece esse serviço, não acompanha, não é usuário,
Então, portanto, pode, num primeiro momento, ficar uma discussão muito interna, muito segmentada. Mas fato é que nós acreditamos, eu acredito, num Estado que deva atender a necessidade da nossa população, especialmente a população mais vulnerável. Nós devemos fazer investimentos em maior volume, mais organizados, mais sequenciados nas políticas de prevenção. As políticas de prevenção podem, sim, impactar em economia para o Estado, inclusive na questão do socioeducativo, né? Investindo mais em educação é uma outra perspectiva. Então, nós temos muito mesmo que debater. Eu acompanhei atentamente, fiz alguns registros aqui. Minha assessoria também está acompanhando pela Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente, para que possamos, numa próxima oportunidade, aprofundar esse debate e tirarmos aí diretrizes e fazer com que o Estado possa, de fato, cumprir o seu papel. Lamentavelmente, não tivemos a presença do Estado aqui para escutar, para gerar o debate, né? Foram apresentados aqui diversos pontos de vista, estamos saindo sem uma expectativa de que o Estado possa considerar efetivamente todos esses pontos. Eu quero registrar aqui que nós faremos um novo convite ao Estado para a próxima audiência e espero que ele possa não se negar ao diálogo. Se a posição do Estado é a posição diante de alguns estudos aí considerada a mais correta, que se faça presente, que venha nos convencer desse posicionamento, né? Eu não acredito no Estado mínimo, né? Eu acho que ele tem que atender a nossa população, especialmente a mais vulnerável. Então, convido aqui, reforço o convite. É lamentável, deputada Andréia, porque o nosso papel, o papel desta Casa Legislativa, a fiscalização dos serviços ofertados pelo Estado, mas o Estado, mais uma vez e recorrentemente, se omite de estar presente. É uma péssima sinalização. Mas nós seremos insistentes e cumpriremos aqui o nosso papel de buscar garantir aí dignidade a todos. Eu quero destacar aqui também, deputada Andréia, que já me junto aos membros, né, da Comissão de Direitos Humanos para fortalecer esse ciclo de debates proposto aí juntamente com a Casa. Então, contem também comigo, contem também com a Frente Parlamentar em Defesa dos Direitos da Criança e do Adolescente para que possamos fazer de forma ampla, de forma diversa e priorizando sempre o diálogo com todos na construção das nossas políticas públicas. Agradeço muito e podem ter certeza que no próximo debate nós vamos pegar firme para que o Estado possa, pelo menos, estar conosco aí para ouvir e não se furtar ao diálogo. Muito obrigada, bom dia a todos que estiveram presentes, inclusive virtualmente, e acompanhando os veículos da TV Assembleia. Obrigada, deputada Ana Paula. Ana Paula é também uma deputada muito aguerrida, que vem das comunidades. Obrigada. Aqui no Belo Horizonte. Ela tirou o retrato, ela é muito engraçada. Tem outro microfone. Mas tem tudo no YouTube, não vai. Acho que é da Vitória. Vocês conseguem? Ah, que ótimo. É isso, assim. Eu quero agradecer a deputada Ana Paula. Eu também coloco à disposição para participar da audiência que está sendo construída pela Frente em Defesa da Criança e do Adolescente. O debate, de fato, precisa amadurecer, porque é crescente esse formato de privatização de políticas essenciais. E quero agradecer a senhora por acompanhar toda a audiência e ajudar a formular também novos debates, novos argumentos e principalmente dizer da importância de agora, nessa casa, em 300 anos de Estado, é a primeira vez que nós, mulheres negras, estamos sentadas em cadeiras de decisão no Estado de Minas Gerais. E a senhora também... É uma honra que nessa legislatura tenha a senhora, tenha a deputada Leninha, construindo aqui um entendimento de que política pública precisa olhar para a abolição incompleta, e nós representamos muito bem isso. Agora eu vou passar para as considerações finais da Laila. Laila, 3 minutos. Tá joia. Eu queria só lembrar uma coisa que eu não falei durante o texto e que é interessante, acho que...
A pesquisa, ela é muito importante. A gente sempre discutiu isso muito no movimento social, tanto que a gente não produz. Que o inimigo sempre está produzindo teoria. Sempre. Quando se diz que é por uma coisa natural que alguém foi preso, tem uma teoria, né? Higienista, fascista, lombrosiana, que pode dizer em nível mal, e aqui no Brasil várias teorias também, né? Então, também a gente produz enquanto militante, né? Tem um livro chamado Punição e Estrutura Social, que é um livro bem antigo e muito interessante, com essa linha, né, marxista, que ele conta a história da prisão desde a sua gênese. E aí, a prisão, mesmo pública, ela gera renda. E aí, eu vou dar dois exemplos muito interessantes. Licitações para alimentação na privação de liberdade. É muita alimentação estragada, é muita alimentação vencida, e essas licitações são públicas, né? Até onde eu sei, para empresas, para serviços que vão prestar. Então, isso é dinheiro. A exploração do trabalho, como eu já citei no texto, as pessoas que estão ali e que vai gerando renda. E, por exemplo, as ONGs, as OCIPs que já existem na privação de liberdade. Então, é muito importante citar isso. Agradeço novamente a Andréia, o gabinete, os trabalhadores e as trabalhadoras do gabinete de Andréia, muito solícitos. E convido também, assim como a Vitória, né, assim, essas pessoas do Estado, dos trabalhadores e até as pessoas que acham que é mesmo a cogestão que vai fazer alguma diferença, a se unir a gente ou aproximar, como a deputada Ana Paula, né, disse, né, da gente fazer o debate. E estamos aí, estamos presentes nas ruas ou virtual, da maneira possível, na pandemia, e estamos produzindo teoria, que é a política e a teoria sempre vai assustar os inimigos. E a gente está preparado para fazer esse enfrentamento no campo teórico, acadêmico e no campo político também. Muito obrigada. Obrigada, gente. É isso, né? Surgiu a pergunta aqui no site, por que a defensoria não veio? De fato, nós convidamos a defensoria, acho que eles têm hoje um evento que convocou todos os defensores do Estado, então não poderiam... essa a justificativa que a defensoria pública encaminhou. Andréia, quem foram os convidados hoje? Podia... Da defensoria? Não, no geral, né? A defensoria, a gente chama defensor geral, né, que é o Gério, Patrocínio Soares, e geralmente ele encaminha um representante, o Bernardo Pinto Coelho Naves, subsecretário da Subsecretaria de Atendimento Socioeducativo do Estado de Minas Gerais, né, e o Lucas Rola, que é coordenador da 23ª Promotoria de Justiça, e a Promotoria de Justiça também de Defesa da Criança e do Adolescente, também não compareceu. Justificaram por e-mail, mas não compareceu e não mandaram representantes, né? Então, tem uma ausência representativa dos órgãos do Estado nessa audiência. Mais perguntas chegando aqui pelo site, né? Falando da advertência, né, da influência negativa, alguns comentários, são perguntas, né, a importância do legislativo reconhecer o papel e evitar a criação de leis punitivas, é o grande desafio, né, alguém aqui falou, porque é um desafio a gente trazer a sociedade civil para debater sistema de justiça, sistema prisional, que a sociedade é punitiva, né, assim, a defesa, desde a Revolução Industrial, a pós-moderna, a moderna, né, a sociedade moderna, tem uma defesa da propriedade privada. E a Constituição ela foi desenhada, escrita, também priorizando. Então, qualquer estudo qualificado, como diz Laila, né, assim, pesquisa, a gente observa que a Constituição ela defende muito mais a propriedade do que a vida. Mesmo no artigo 5º ali, pensando em todos os direitos individuais, coletivos, sociais, esse debate precisa ser feito à luz de quem acompanha diariamente o sistema de justiça, que é extremamente seletivo. A gente está vendo aí o debate de corrupção. Enquanto quem está por trás desse debate são os caras de torga, rico, que nunca lavou um copo, ele vai sempre construir uma narrativa punitiva e que não responde nem à corrupção, nem lava-jato, nada.
mas o sistema penal ele é extremamente punitivo e seletivo em relação ao corpo negro, ao corpo pobre. O que o Código Penal fez até o momento foi punir pobreza e punir a negritude. Punir as práticas do povo negro. Desde a capoeira, o samba, a dança, a música, a forma de viver, de ocupar as ruas, sempre fomos punidos por isso. E nós temos uma máquina pesada no Estado, que é a polícia que age nessa proteção do patrimônio. Como eu não tenho nada no meu nome, e a maioria dos pobres não tem nada no nome deles, eles não entram no Código Civil, eles não são atendidos por essa política de segurança pública. A gente vai seguir denunciando, conscientizando do quanto o Brasil avança no modelo dos Estados Unidos, que é uma política de mercantilização da vida das pessoas, e hoje a privação de liberdade é extremamente lucrativa e deve se tornar ainda mais lucrativa. Por isso, a gente vai seguir denunciando toda a forma de privação de liberdade, inclusive as comunidades terapêuticas, porque a lógica religiosa que está por trás... Aqui em Belo Horizonte, o que, que é esses acolhimentos aqui em Belo Horizonte que não são essa realidade contratual de atender interesses religiosos que são também extremamente punitivos sobre o corpo da mulher, sobre o corpo LGBT e sobre o corpo negro. E a gente segue autorizando isso na sociedade, porque a gente quer rua limpa, não quer população de rua na rua, não quer negro na rua, não quer pobre na rua, e essas pessoas ficam nas masmorras, no modelo de Barbacena, que continua avançando com as comunidades terapêuticas. Dinheiro do Estado indo para indústrias da fé, como muitas religiões, religiões pentecostais, que tem ali verdadeiros fascistas controlando o corpo de mulheres, de negros. E aí não precisa repetir o que foi Barbacena. Mulheres que engravidavam fora do casamento eram internadas. Nós precisamos resgatar isso, porque as pessoas vão esquecendo e vão apagando a história e legitimando as formas punitivas que o Estado tem de controle sobre a vida das pessoas. Todo mundo que incomoda vira alvo de um sistema de segurança falido, que não se sustenta nem em si. O número de policiais que têm morrido todos os dias demonstra que o sistema faliu. Eles não conseguem sustentar mais nem a corporação, suicídio, morte. Então, seguiremos em luta. E eu quero aqui compartilhar com vocês um requerimento que nós fizemos aqui. A assessoria da casa, de forma muito sábia, juntou várias perguntas e iremos encaminhar para a Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, para a Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, para não ter dúvida em relação às respostas, pedir de informação consubstanciado na descrição detalhada do modelo que será adotado pelo Poder Executivo de cogestão das unidades socioeducativas, especialmente no tocante à forma que as políticas de atendimento aos adolescentes serão implementadas pelo cogestor, considerando que os adolescentes têm direito à alimentação, à saúde, à educação, ir à escola, se formar dentro da formalidade, né, da idade, no atendimento psicológico desses jovens. Requer também que seja informado como a pasta vai monitorar e fiscalizar as instituições privadas quanto ao cumprimento dos citados direitos, à existência de estudos acerca das consequências para os adolescentes dessa alteração de modelo de cogestão para o modelo, esse modelo de cogestão por empresa privada, na forma de mensuração de grau de comprometimento da empresa, atendimento do adolescente, qual será a preparação das condições profissionais que realizarão o atendimento do adolescente, a forma de remuneração das empresas que serão contratadas, né? O lucro, o gasto é muito maior com as parcerias privadas, qual a expectativa, a forma que chegará o conhecimento da pasta, eventuais denúncias de violações de direitos humanos aos servidores, aos funcionários e ao usuário do serviço,
dessa empresa privada que poderá ter interesse tais denúncias chegarem ao conhecimento dessa pasta. Se existe estudo ou levantamento comparativo entre os modelos para se adaptar pela mudança para o modelo de cogestão e por que da mudança do modelo de sistema atual que se mostra exitoso. Esse requerimento será assinado por mim, a deputada André de Jesus, deputada Leninha, deputada Ana Paula e deputada Beatriz. E ele será apreciado na próxima reunião dessa comissão. Quero agradecer a todos e todas. Essa casa seguirá debatendo com outras visões, né? A Secretaria de a Comissão de Segurança também irá debater. Estaremos juntos endossando o que já foi trazido aqui, as denúncias, as preocupações, e seguiremos em luta. Obrigada por todas e todos que participaram. Cumprida a finalidade dessa reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, dos convidados, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos.